Brasil está contigo. Chaves, Chaves. A eleição do presidente Chaves é a garantia da continuidade do processo de democratização da América Latina. É a garantia de um relacionamento econômico e político que fortalece o Brasil e os seus vizinhos e toda a nossa América. O Brasil está contigo, Chaves, Chaves.